Santo sejam sempre convosco. Glória a Deus, glória a Deus.
Senhor nosso Deus, que ao vosso Filho exaltado no altar da cruz, quiseste atrair todas as coisas, derramai a abundância da graça celeste sobre os fiéis que vos dedicam este altar. Como Pai Providente, apresentai-vos nesta mesa santa, quando em volta dela se vierem reunir, e pelo poder do vosso Espírito, fazei que sejam cada vez mais o povo a vós consagrado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Mandou prender e meter na cadeia, entregando à guarda de quatro piquetes de quatro soldados cada um, com a intenção de o fazer um cabeceiro depois das festas da Páscoa. Enquanto Pedro era guardado na prisão, a Igreja orava instantemente a Deus por ele. Na noite anterior ao dia em que Herodes pensava fazê-lo comparecer, Pedro dormia entre dois soldados, preso a duas correntes, enquanto as sentinelas à porta guardavam a prisão. De repente apareceu o anjo do Senhor e uma luz iluminou a cela da cadeia. O anjo acordou Pedro, tocando-lhe no ombro e disse-lhe: levanta-te depressa. E as correntes caíram-lhe das mãos. Então o anjo disse-lhe: põe o cinto e calça as sandálias. Ele assim fez. Depois acrescentou: envolve-te no teu manto e segue-me. Pedro saiu e foi o seguindo, sem perceber a realidade do que estava a acontecer por meio do anjo. Julgava que era uma visão. Depois de atravessarem o primeiro e o segundo posto da guarda, chegaram à porta de ferro que dá para a cidade, e a porta abriu-se por si mesma diante deles. Saíram, avançando por uma rua, e subitamente o anjo desapareceu. Então Pedro, voltando a si, exclamou: agora sei realmente que o Senhor enviou o seu anjo e me libertou das mãos de Herodes e de toda a expectativa do povo judeu. Palavra do Senhor.
segundo em Cristo, o apóstolo São Paulo de Timóteo. Caríssimo, eu já estou oferecido em negação e o tempo da minha partida está em mente. Combati o bom combate, terminei a minha carreira, guardei a fé. E agora já me está preparada a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me há dado em partida. E não só a mim, mas a todos aqueles que tiveram de esperar com amor a sua vida. O Senhor esteve no lado e deu-me força para que, por meu intermédio, a mensagem do Evangelho fosse claramente proclamada e todos os pagãos a ouvissem. E eu fui libertado da boca do leão. O Senhor me livrará de todo mal e me dará a salvação no seu reino celeste. Hello.
José Manuel Ferreira, nosso Pai, Padre destas comunidades, São Maríssimo e São Gonçalo de Abrantes, caríssimo Padre Dom Jorge, vigário da Vigarante da Vara de Abrantes, irmãos sacerdotes, excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Abrantes, Presidente da Assembleia Municipal, excelentíssimo Sr. Diretor Regional da Cultura, Dr. Marcon, excelentíssimo Sr. Engenheiro Carlos Duarte, a quem nas suas funções ficou a ver a renovação desta Igreja de São Pedro, excelentíssimo Sr. Engenheiro António Mota e família, grandes promédios da obra que hoje inauguramos e deste testemunho da comunhão e da colaboração de toda a comunidade da nossa cidade de Amarante, irmãs religiosas, irmãos e irmãs em Cristo. Permiti-me sem quebrar a ordem litúrgica, o ritual da reflexão que a seguir à palavra de Deus nos convida a partilhar, de saudar os nossos irmãos sacerdotes e de lhes dizer uma palavra de muita alegria e de muita gratidão. Estamos a celebrar a solenidade de São Pedro e São Paulo e nesta hora em comunhão com o Papa Francisco e na reunião da Igreja que somos na raiz, esta raiz incontornável da sucessão ininterrupta dos apóstolos, recordamos os primeiros discípulos de Cristo, também eu queria saudar os nossos irmãos sacerdotes. Agradecer-lhes o dom da sua vida, da sua fé, da sua vocação e da sua doação à Igreja. Temos aqui sacerdotes da nossa Diocese de Porto, sacerdotes da Arquidiocese de Braga, da Diocese de Vila Real, do Amigo e de Bragança, nesta comunhão também que, a partir do nosso seminário e da amizade fraterna dos nossos sacerdotes, irradia para lá das nossas fronteiras diocesanas, mesmo que elas sejam grandes e amplas. Por isso quero saudar-vos a todos e dizer-vos ser bem-vindos. É com muita alegria que nos encontramos aqui, porque vocês também nos têm dado a esta comunidade cristã de São Gonçalo, São Príncipe de Amarante, que ao ver assim os sacerdotes reunidos à volta do pastor da Igreja e do padre desta comunidade, se alegra com o testemunho da vossa entrega a Deus e na Igreja. Concretamente gostaria de vos dizer duas palavras muito simples, mas muito fraternas. Todos nós sabemos, e estamos aproximados do tempo das ordenações, e graças a Deus iremos ter novamente no dia 12 mais 7 sacerdotes ordenados e 3 diáconos a caminho do presbitério. Os 7 sacerdotes, 4 são da nossa Diocese de Porto e 3 são de congregações e ordens religiosas. Mas queria dizer-vos que, apesar do número ser menor, e às vezes já na idade avançada, com acrescidas dificuldades, mas os nossos sacerdotes são um testemunho extraordinário do anúncio da alegria do Evangelho na nossa terra. Mas tem também outra vertente, e era esta palavra que eu gostaria de testemunhar hoje aqui. É que, apesar das tarefas acrescidas da vossa missão, da nossa missão de parcos e sacerdotes ao serviço das comunidades cristãs, cada vez mais numerosas e, graças a Deus, também na nossa Diocese, e com grande presença de população, mas mesmo assim vós tendes tempo para valorizar outras vertentes da missão da Igreja e da responsabilidade pastoral dos sacerdotes. E afirmo concretamente a recuperação do nosso património ou à construção de novos templos sagrados e novas igrejas. Tenho refletido e agradecido a Deus, ao longo deste tempo de missão aqui na nossa Diocese de Porto, a graça que nos concede a termos sacerdotes atentos, generosos, disponíveis e empreendedores, sabendo reunir e fazer convergir sinergias de pessoas, entidades e instituições para preservarmos e valorizarmos o nosso património, que é uma herança que nos legaram os nossos antepassados e, ao mesmo tempo, para irmos também edificando nos lugares onde isso se impõe novas igrejas. Temos neste momento 3 em construção e 3 projetos a avançar para iniciarmos brevemente. Mas a recuperação do património edificado é para nós também um testemunho do gosto, do zelo, da dedicação e também do engenho e da arte que os sacerdotes colocam no bem que realizam.
esta igreja dedicada a São Pedro e a forma tão bela e tão digna da sobriedade, mas também da nobreza, inclusivamente do presbitério, como foi restaurada, diz-nos do valor e da dedicação dos nossos sacerdotes. Queria deixar-vos esta palavra de gratidão e esta mensagem à comunidade, que é também uma palavra de homenagem. E a agradecer a presença das autoridades e da comunidade cristã. Estamos a celebrar um dia de festa na nossa igreja, mas concretamente na nossa cidade de Amarante. Esta festa tem um timbre diferente e tem matizes muito belos, porque chegámos ao momento da dedicação do altar e da inauguração das obras para a requalificação da nossa igreja de São Pedro. Valeu a pena, todos nós a conhecemos antes das obras, todos nós sabemos o empenhamento e o sonho que a comunidade cristã e o nosso padre colocaram ao designarem o esforço para construir e requalificar esta igreja. E todos hoje nós nos podemos congratular com a obra que vemos, com este encanto de requalificação que foi feita e ao mesmo tempo constatamos que esta igreja renovada pode prestar às comunidades cristãs da nossa cidade, da nossa vigarete de Amarante e de todas as outras terras. Cada vez mais o país que hoje o sentia, também na inauguração das obras de outra igreja do Porto, sentia cada vez mais nós temos de abrir as portas da igreja e abri-las não apenas para que sejam espaços de oração, mas que sejam espaços de educação da fé e de valorização da cultura. Ao abrirmos um templo sagrado, nós sabemos que Ele está a ajudar a este encontro com Deus, mesmo por meio de aqueles que vivem mais distanciados da igreja. E depois desta palavra, que é um testemunho de gratidão ao nosso clero e é um testemunho também de gratidão à comunidade cristã que hoje se sente feliz por ver esta igreja inaugurada, reaberta e requalificada. Permitindo-me duas palavras sobre a festa que celebramos e sobre a palavra de Deus que ouvimos. Estamos a celebrar a solenidade de São Pedro e de São Paulo, conjugam-se hoje, nem sempre foi assim. Só a partir de 1969 é que se retomou este hábito, por decisão do Papa Paulo VI, de celebrar no mesmo dia a festa de São Pedro e de São Paulo, porque anteriormente eram celebradas no dia 29 a festa de São Pedro e no dia 30 de São Paulo. Mas não foi assim que surgiu esta devoção. Esta devoção, de que temos memória, começou em 354. No ano 354, quando no mesmo dia, 29 de junho, já neste tempo, o Papa celebrava, nessa ocasião já, tinha duas celebrações. Uma de manhã, em que celebrava a festa de São Pedro, na sede própria, que hoje é a Basílica de São Pedro, e depois celebrava fora de luz da cidade, a festa de São Paulo, naquele lugar onde se fica também a Basílica de São Paulo, fora dos muros da cidade de Roma. Nós celebramos assim duas colunas da Igreja e também esta configuração. Eu gostaria que depois, um dia, teremos a oportunidade de estudar o José Manuel, nos faça, digamos assim, a tradução em linguagem compreensível, por exemplo, deste tambão e do altar, que significam, deste tambão concretamente, os evangelistas do altar, também estas colunas da Igreja que constroem e edificam esta área sagrada sobre a qual se celebra o memorial da paixão, da morte e da ressurreição de Deus. Mas ao celebrarmos estas duas colunas da Igreja de São Pedro, a quem Cristo confiou a Igreja, como nos dizia o Evangelho, e Paulo, que abriu as portas da Igreja para lá das fronteiras do povo de Israel, nós estamos a evocar um grande trajeto de 21 séculos que nos dizem da alegria, da unidade e do valor da catolicidade. Nós estamos a celebrar, irmãos e irmãs, uma Igreja una e unida. Unida, única e una com o Papa Francisco, com os bispos em cada igreja local e depois com as comunidades locais também, através dos colaboradores dos bispos, que são os seus bispos. Mas estamos a celebrar também a catolicidade. Hoje o anúncio do Evangelho ultrapassou as fronteiras de Jerusalém, de Roma, da Europa, está em todos os continentes e hoje damos mesmo essa graça e este dom que Deus concedeu à Igreja, pelo Espírito, ao chamar um bispo vindo do fim do mundo, que Ele nos disse no dia 13 de março de 2013, para ser o sucessor de Pedro, o Papa Francisco.
da catolicidade que nós celebramos ao celebrarmos a solenidade de São Pedro e São Paulo. Mas celebramos também a bênção e a alegria das pessoas, dos dons e dos ministérios que estavam comprometidos na igreja. E aqui vejo que a igreja precisa de fazer então um grande caminho. Nós temos pessoas que são chamadas a missões diferentes, temos dons diversificados, desde o princípio, assim São Paulo nos ensina, e depois temos ministérios diferentes, mas que todos devem convergir para o bem da comunidade cristã e para o bem e edificação do povo de Deus. E nesta descoberta dos ministérios, dos dons e das pessoas, temos de fazer um longo percurso. A Igreja continua a descobrir que Deus lhe envia pessoas de uma generosidade imensa e que nos oferece dons que é o Espírito. Estamos a celebrar este tempo do Sacramento do Crisma, encontro tantos jovens na nossa diocese e nas outras dioceses que têm servido, cheios de generosidade e de valor, que são verdadeiros dons concedidos por Deus às famílias e às comunidades e à Igreja. E depois temos ministérios ao serviço da Igreja, nesta diversidade e nesta complementaridade que torna o rosto da Igreja cada vez mais belo. E por isso encontramos em Pedro um exemplo e testemunho de quem preside na caridade e na unidade da Igreja. E é esta presidência que queremos afirmar na comunhão com o magistério de Pedro, hoje, que é o Papa Francisco. E é esta unidade que queremos viver na comunhão das nossas 477 paróquias da Diocese do Porto, para que sintamos assim que só na caridade e na unidade é que somos a Igreja de Jesus Cristo. Por outro lado, Paulo, no seu ministério específico, inspira a difusão do Evangelho por toda a parte, levado a todas as culturas. Paulo dizia-nos: eu sou judeu, nasci judeu, sou romano, sou cidadão de Roma, e sei abrir uma linguagem aos novos homens da cultura moderna, porque o Evangelho não vem apenas para os judeus. E logo no Concílio de Jerusalém, Paulo foi uma voz porventura incómoda, mas que nos alertou e abriu para que os caminhos da Igreja pudessem ultrapassar as fronteiras do judaísmo e do Império Romano. Um e outro fizeram da alegria do Evangelho, um e outro, Pedro e Paulo, fizeram da alegria do Evangelho a sua missão. É isto que nós hoje queremos fazer também na nossa Diocese, ao lançar no ano passado, em 9 de setembro, no dia da dedicação da nossa Catedral, este lema que percorreu todas as nossas paróquias, que foi assumido e acolhido, e disto quero dar testemunho e afirmar a minha gratidão a todos os sacerdotes, diáconos, religiosos e comunidades cristãs, e estamos a preparar o nosso plano pastoral para os próximos 5 anos. Que, creio em Deus, vamos apresentar no próximo dia 10 de junho. É a alegria do Evangelho que queremos louvar a todos, e é esta alegria do Evangelho que se espelha também nestes tempos renovados, nos tempos novos, construídos, e naqueles que, edificados há séculos, nos testemunham a vida cristã das nossas aldeias, vilas e cidades. Queremos dar graças a Deus por isto e convido-vos, irmãos e irmãs, a fazermos da alegria do Evangelho a nossa missão, como fizeram Pedro e Paulo no seu tempo, e através do seu testemunho e do testemunho e exemplo de santidade fazem diariamente como bênção e intercessores que são junto de Deus no céu. Uma palavra sobre as leituras que ouvimos. Nós temos habitualmente, nos momentos solenes e nos domingos, 3 leituras. A primeira leitura do livro dos Atos dos Apóstolos traça-nos um relato sugestivo sobre aquilo que aconteceu a Pedro e a Tiago, que foram presos depois da festa da Páscoa, em Jerusalém. E o Senhor libertou-os miraculosamente, e Pedro exclamou, diante do anjo que o libertou das cadeias da prisão onde o tinham colocado: agora sei que o meu Senhor me libertou das mãos dos meus inimigos. Também a Igreja tem de ajudar neste esforço de libertação. Tem de ser mensageira das bem-aventuranças. Tem de levar o pão a quem não o tem, a liberdade a quem não o possui, a casa a quem vive sem abrigo, a alegria aos que sofrem, a presença aos que vivem sós. A segunda leitura era um
isso no texto da carta de Paulo a Timóteo. Nesta carta, Paulo escreve a Timóteo, o seu discípulo, a quem confiou também a missão, dizer que sente que o seu fim está próximo, mas que sente que a sua Páscoa, ao chegar, lhe dá a alegria de ter cumprido e realizado a missão que o Senhor confiou. É um belíssimo testamento espiritual. É uma belíssima mensagem que Paulo nos deixa, dita a um discípulo muito íntimo e muito próximo, a quem ele confiou também pela imposição das mãos e pelo novo Espírito a missão de ser bispo da Igreja. Por outro lado, o Evangelho, neste relato em Cesareia Filipe, tem este diálogo de Cristo com Pedro. Cristo perguntou aos apóstolos quem dizem os homens que eu sou. As respostas surgiram múltiplas e variadas. É sempre fácil dizermos o que os outros pensam. Mas quando Jesus lhe disse, e vós quem dizeis que eu sou, todos se calaram. Apenas Pedro avançou e disse-lhe, tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. E foi aí, neste momento, que Jesus disse a Pedro, não foi a carne nem o sangue que te revelaram, mas o meu Pai que está nos céus. Também eu te digo, tu és Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja. Irmãos e irmãs, é esta Igreja de Cristo, continuada em Pedro e Paulo, que nós somos. A Igreja que Cristo fundou, que confiou a Pedro e a Paulo e aos outros discípulos, e que na sucessão ininterrupta do tempo chegou até nós. É esta a Igreja que nós nos alegramos de ser. É esta a Igreja que os nossos antepassados edificaram, não apenas em templos tão belos como este, mas os outros que a nossa cidade de Amarante tem, capacidades e igrejas de Portugal possuem. Mas é esta Igreja que os nossos antepassados edificaram também na comunidade viva que nós somos. A nós pertence-nos renová-la. Esta Igreja qualificá-la na sua construção física e torná-la feliz na sua construção humana. Esta Igreja nascida da Páscoa nos faz compreender e valorizar a vida e dar sentido à generosidade de cada um de nós. Sei que foi grande o esforço da comunidade cristã, sei que foi grande a colaboração do Estado e da autarquia, sei que foi grande a generosidade de muitas famílias, mas todos hoje queremos dar graças a Deus. Colocamos no altar que vai ser dedicado a generosidade dos nossos dons e sabemos que de Deus a quem dedicamos o altar recebemos a bênção pelos dons que ali deixamos. Que São Pedro e São Paulo nos protejam, que eles intercedam por nós, porque aqueles que edificaram esta Igreja hoje no céu sentem também a alegria de saber que ele garante a quem a sabe continuar e valorizar e colocar ao serviço da cidade e da Igreja. Que assim seja. A nossa fé
orações a Deus Pai Todo-Poderoso, por intermédio de Jesus Cristo, a quem todos os santos estão unidos, participando da sua paixão e convivendo da sua mesa. Thank you.
Atendei, Senhor, em vossa bondade, por intercessão da Virgem Santa Maria e todos os santos, as vossas humildes súplicas, para que este altar torne o lugar onde sejam celebrados os mistérios máximos da salvação e onde vós, povo, vos ofereça os seus dons, apresente-se de modos e preces e todos os seus sentimentos de perfeição e piedade. Por vosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Santifica o Senhor com o seu poder este altar, que nós, seus ministros, agora ungimos, para que exprima por um sinal visível o mistério de Cristo, que a si mesmo se ofereceu ao Pai pela vida do mundo. Oh.
Pai Todo-Poderoso. Desça, Senhor, vosso Deus, sobre este altar hoje purificado, o vosso Espírito Santo, para que ele santifique os dons do vosso povo e com o seu amor divino e coração se vão participar deste banquete sagrado. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor seja convosco. Tomai todos
e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Thank you.
Senhor, concedei-nos a graça de vivermos sempre unidos ao sacrifício do vosso Filho, sacramentalmente celebrado nos vossos altares, para que, congregados na fé e na piedade, sejamos transformados em Cristo, que nesta mesa e neste altar hoje dedicado se nos dá em alimento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Que é um cineado, ou foi cineado nesta igreja durante
Mas agora eu traria um exemplo de também que faleceu pelo trabalho do seu filho, um livro sobre São Pedro. E a Dona Maria foi a última residente aqui no espaço Valdade, que agora não vai visitar-nos. Não sei se o senhor pode vir cá, e a Dona Maria também, para se ver também as chaves.
pouquinho mais longe da concepção do presbitério que vivemos, podemos ter ficado com um projeto mais simples permitidos e fomos capazes de ser um pouco mais ousados. O Sr. Bispo deixou-nos mais algum tempo para também, com o uso fruto das peças, possamos ter novas leituras e nova interpretação também sobre estas peças, que dedicámos muito a pensar nelas. Foi um projeto altamente criativo, do nada surgiu estas peças, mas com um sentido cristão muito profundo e também na oração. Depois também, queremos agradecer ao Dr. José Luís Gaspar e ao Dr. Amílio Abreu, ao Presidente da Câmara, que está sendo bem. O Dr. Amílio Abreu era o Presidente da Câmara, quando cá cheguei, e a nós, o Dr. José Luís Gaspar, e tem sido uma grande colaboração fecunda e preciosa para o bem desta nossa cidade. E a eles, os dois, queremos também agradecer a todos os vereadores, a todos os trabalhadores da Câmara, a todos os funcionários, a todos aqueles que lutam pelo bem comum e que tanto têm feito com esta cidade. E esperemos que esta colaboração com a paróquia e com a Câmara Municipal seja fecunda e seja para o futuro. Só assim uma parceria responsável e cada entidade a ocupar o seu devido lugar com a autoridade, mas também com a colaboração e a fortuna, só assim é que dar também caminhos, perspectivas e esperança. Sinto-me também a chave desta sua igreja, da Igreja de São Pedro, aqui de Amarante,
aqui e, quando quiser, deixar as portas abertas para poder presidir e para podermos partilhar também a nossa conversa, o seu sacerdotal e o seu exposto de caminho de Episcopado. Muito obrigado. Thank you.
aquilo que lhe é dado ao bispo é dado à comunidade bispo é cidadão de todas as paróquias, é mesmo de todas as comunidades, e por isso também queremos assim testemunhar ao nosso Pai, o carinho, a alegria, a gratidão e o contentamento com que hoje tivemos, com o encanto com que vivemos a inauguração das obras requalificadas desta lista de Igreja de São Pedro. Por outro lado, a palavra que desejo com a bênção final é que este momento de graça seja esquecido a todos os habitantes da nossa cidade e do nosso Conselho da Marança e a partir daqui a toda a Diocese de todos. Eu sou convencido que estamos a viver um tempo e um mar que mesmo no valor da arte e muito além da beleza que colocamos na construção dos novos templos e na qualificação dos que já temos, nós estamos a marcar uma época que vai ficar muito afirmada na Igreja do Porto pela beleza, pelo cuidado, pelo engenho, pela criatividade e saúde também pelo valor que será dizer, exigir que todos podem trabalhar, pois com esta capacidade de unirmos as instituições e as entidades que nos podem dar também este suplemento do saber e do conhecimento e assim articulando e colaborando nós conseguimos afirmar o valor que não desmerece o passado desta missa da Igreja, por favor, mas que dá esta criatividade dos novos momentos que aqui, por dura não agora nos tem, que dá esta marca da modernidade e esta beleza da liturgia e da arte sacra. Depois, como conclusão, dar graças a Deus que esta Igreja vai ser chão sagrado e espaço de vida e de ação da nossa comunidade cristã e da nossa cidade. As crianças, quando inauguram uma igreja, ou quando dedicam um altar, ou quando se constrói algo que fica para o futuro, eu costumo dizer que as crianças e os jovens são os verdadeiros herdeiros deste trabalho. Porque são eles que vão nos ouvir durante mais tempo e transmitir aos vindouros aquilo que nós agora lhes legamos. Por isso, caríssimos jovens e crianças, a Deus, escuteiros, a todos os outros, e aqueles que aqui encontrarão o espaço abençoado da sua oração e do seu trabalho, eles sentem-se agradecidos pelo bem que lhes legamos e pelo trabalho que realizamos. Parabéns a todos, muito obrigado, é uma graça que temos de ter um dia desta hora, e de lembrarmos e sentir a alegria desta comunidade e a generosidade de todos quantos contribuíram para o trabalho que nós hoje aqui encontramos e para a beleza da Igreja que a partir de hoje se recolhe ao serviço da comunidade cristã. Obrigado por ter vindo. Salvador.
Thank you.